un sonido de revolución. Desde cedo pilotando nesses aviões, do Paraná para o Paraguai, todos falam Guarani. Desci do Mato Grosso do Sul, agora o tráfico tá com força pra São Paulo. Depois de passar em São Paulo, descendo o morro, passando no asfalto, andando de skate, fui na BR, passei o rodoanel avoado. Cheguei no Rio, eu cheguei lá muito bolado, porque tinha acabado minhas drogas, eu já tinha dado meu cu pra conseguir um crack. Agora só restou fazer estelionato. Descendo o morro, agora não tem mais asfalto. O chão é de pedra, do lado do mangue. Estou no Nordeste, não, é a vila de pescador do Rio. Na vila de pescador sempre tem um carinha que fica no pia, bebendo cachaça, falando putaria. Ele não come ninguém, que eu saiba pelo menos. Ele fica ali falando umas putaria insano sozinho. Isso não é normal, afasta as pessoas de lá. E aí fica meio estranho, parece uma região de estupro. Não recomendo pra ninguém. O turismo é fraco nessas áreas.